E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Quanto tempo, né? Deixa eu falar uma história que eu venho batendo aqui na tecla nos vídeos e muita gente fica falando que não é assim, desse jeito. Eu sempre falo, já falei em alguns vídeos no YouTube e falei o seguinte, ó, assistência sempre vai dar prejuízo e vocês têm que saber lidar com isso. Aqui um prejuízo que a gente teve de R$ 1.900 e eu vou contar para vocês como é que foi. Mas antes disso, se inscreve no nosso canal, é muito importante pra gente. Pessoal, eu tô aqui com o Moto G7 Plus, tá bom? A cliente veio fazer um serviço de bateria, certo? E trocou a bateria, tá bom? Levou pra casa, tudo bem, tudo ok. Passou mais ou menos 2 semanas, a cliente retornou na nossa loja, acionando a garantia, falando que a bateria tava durando pouco tempo. Ok, tudo bem. Todo mundo sabe que o G7 Plus tem uma bateria muito boa, então a pessoa que é acostumada com a bateria original, troca. Se a bateria for ruim, realmente vai durar muito pouco tempo. Tranquilo. Mas o que aconteceu? Na hora que a gente foi simplesmente colocar o celular na separadora, o celular explodiu, certo? Simplesmente, olha só o estado. A bateria não estava inchada, só para ficar claro, tá bom? Ó, danificou a tela, danificou a placa, só restou mesmo, nem a carcaça aproveita mais. Todos os componentes queimaram, tá bom? Vou deixar uma foto melhor para vocês verem de perto, certo? E vou deixar o vídeo da explosão também para vocês verem. Veja só o que aconteceu. Então, nesse momento, como proceder para resolver o problema da cliente? Não sei se você já passou por isso na sua assistência, mas qual é o procedimento que está dentro da lei, certo? Qual é o procedimento? A partir do momento que o telefone está sob a nossa responsabilidade, está dentro da loja, então tudo que acontecer com ele, a responsabilidade é nossa. Poderia ter sido um roubo, poderia ter sido um enchente, poderia ter sido um fogo, entendeu? Mas foi uma explosão, certo? E qual é o procedimento? O procedimento é que a gente teria que dar outro celular para o cliente igual. O primeiro procedimento é esse. Onde é que você acha um Moto G7 Plus novo, certo? Nessa cor para dar ao cliente. Dei uma pesquisada na internet, só tem seminovos. Por lei eu não posso fazer isso, a não ser que a cliente aceitasse. Mas comprar seminovo na internet para dar um cliente para dar uma cliente que já teve problema com a explosão. Só deixando claro, pessoal, que assim que aconteceu isso, a gente entrou em contato com a cliente. Não falamos pelo WhatsApp, a gente pediu para ela vir na loja e explicar pessoalmente. Ó, você pode vir na loja, aconteceu um problema e tal. Explicamos a situação para ela, certo? E falando para ela o seguinte, ó, não fique preocupado, a gente vai resolver seu problema, certo? O que a gente pode fazer para você é o seguinte: na verdade, se a gente tivesse outro G7 Plus, era só dar para ela novo, entendeu? Era só dar para ela que resolvia, mas não tem no mercado. Como eu falei, eu procurei e não achei. Então, qual é o procedimento? A gente tem até 30 dias para resolver o problema. Todo mundo sabe que ninguém vai passar 30 dias sem um celular. Você sabe muito bem disso. Então, eu poderia passar por 30 dias? Poderia, mas a cliente ia ficar muito chateada com a gente. Além do que, ainda teve uma explosão. Na verdade, a gente deu duas opções para ela. Ó, se você quiser, a gente pode te dar um novo celular de outra marca e com configurações melhores, entendeu? Seria um Note 11, por exemplo, que a gente ofereceu. Ou um Samsung A32, já que o celular dela é 64 GB, a gente ofereceu um celular com 128 GB. Ou a gente pode devolver o dinheiro que você pagou no celular se você trouxer a nota fiscal. E a cliente tinha a nota fiscal, certo? Trouxe a nota fiscal, celular comprado em 2019, dia 12 de fevereiro, R$ 1.899. Esse foi o preço que a cliente pagou. Deixa eu ver aqui a forma de pagamento. Não estou vendo aqui, mas ela comprou diretamente na Motorola. Parece ter sido à vista.
certo? Isso foi em 2019, então era mais ou menos esse preço de G7 Plus assim que lançou, entendeu? Então, o que acontece? Ela trouxe a nota, tá dentro do direito dela. Ela chegou com a nota, perguntamos novamente: você não quer outro celular? Não, quero dinheiro, tudo bem. Cliente muito educada, em nenhum momento fez histerias, em nenhum momento ficou chateada de levantar a voz. Por quê? Porque desde o começo a gente explicou para ela e foi sincero e transparente. Aconteceu isso, a gente vai resolver dessa forma. Pronto. Simples e objetivo. Então, diante da nota fiscal, pedimos 2 dias úteis para ela. Ó, até 2 dias úteis eu estou fazendo esse Pix para você. Tu aceita? Aceito. Fizemos o Pix. Resolvemos o problema da cliente, certo? Tivemos esse prejuízo, mas faz parte. Entendeu? É aquilo que eu falo. Às vezes as pessoas não entendem que o ramo de manutenção, independente do ramo de manutenção, pode ser de carro, de moto, celular, vai ter percas. E ou você chama a responsabilidade e simplesmente chama essas percas para você, ou você vai deixar um cliente chateado, correr o risco da cliente acionar a justiça, você ter um processo nas suas costas e ainda a cliente falar mal para você, para todas as pessoas próximas a ela e você deixar de ganhar vários clientes. O que é que você escolhe? Entendeu? Então eu sempre falo, eu nunca perco, eu sempre ganho. Ah, esses 1.900, beleza. Foi um valor que a gente teve previsto? Foi. A gente retorna ele futuramente, só com as indicações dessa cliente, que ela vai falar bem, que ela vai dizer que a gente resolveu o problema dela e que a gente foi transparente. Porque é assim que a gente trabalha, entendeu? Porque eu sei que talvez você tenha assistência aí, não passou por isso. Mas saiba que você pode passar e você tem que resolver dentro da lei. A gente não fez nada mais do que nossa obrigação. Só que quando a gente faz a nossa obrigação, parece que é algo de outro mundo para muitas pessoas. Mas é justamente porque a nossa cultura do Brasil é querer passar a perna nas pessoas. Entendeu? Mas não fizemos mais do que a nossa obrigação. Nada mais que a nossa obrigação. E eu estou passando aqui para mostrar isso para vocês entenderem como é que uma assistência funciona de verdade. Se você botar no Reclame Aqui, tem várias reclamações desse tipo. Várias. O cliente deixou o celular na loja, explodiu, e na maioria das vezes a assistência culpa, na verdade ela se esquiva, fala que a culpa não é dela. Totalmente contra a lei do consumidor e deixando o cliente chateado. Aí eu pergunto, é melhor ter um prejuízo ou trabalhar com transparência? Entendeu? Então, resumindo, isso foi um fato que aconteceu, tá certo? Perca total. Ficamos com o celular, claro, afinal nós compramos o celular dela. Para a cliente foi muito bom, certo? Para a loja foi bom também porque resolvemos. Isso que é o mais importante. Eu sempre falo, não existe problema que não existe solução. Se tem um problema, a gente vai resolver. E só para deixar mais claro ainda, tá bom? Eu sempre falo que você que é dono da empresa, você não pode ser a pessoa que está à frente da solução de problemas do dia a dia. Eu não resolvi esse problema, certo? Quem resolveu foi os meus colaboradores. Justamente o que eu sempre falo, as pessoas são pagas para resolver problema. E eles resolveram justamente porque eles sabem como é que a loja funciona. Eles só me falaram, Márcio, aconteceu isso, a gente vai resolver dessa forma. Eu disse, não, prossiga. Resolva da melhor forma possível para a cliente. E para a loja também, mas a cliente vai estar em primeiro lugar nesse caso. Até porque a cliente está com a razão. Sem sombra de dúvidas, a cliente está com a razão. Entendeu? E antes que falem, ah, foi erro do técnico. Não, pessoal, acontece. Acontece, faz parte. A gente já consertou mais de 12 mil celulares. E até hoje só aconteceu isso 2 vezes. Duas. Então, tipo assim, é possível acontecer outras vezes? É. Mas para quem consertou mais de 12 mil e só aconteceu 2 vezes, não é nada. De verdade, não é nada. Entendeu? Então, só para deixar claro mesmo. E antes que vocês me perguntem também, mas como é que fica a questão desse prejuízo? Vai para o técnico ou para você? E eu sempre falo, o combinado sai mais barato. Por quê? Porque isso já foi adequado com o técnico desde o dia que ele entrou aqui. Uma porcentagem desse prejuízo fica para o técnico e a outra porcentagem fica para mim. A maior porcentagem fica para mim, mas o técnico também tem responsabilidade. Então, uma boa parte dessa porcentagem
vai para ele também. Porém, tudo isso foi combinado com ele desde o dia que ele entrou. Então, tipo assim, não há nenhum desgaste interno com o colaborador e nenhum desgaste externo com a cliente. Por quê? Porque tudo foi combinado. Entendeu? Então, todos sabem o que acontece quando tivermos uma perda total com o salário do cliente, quando existir, quando danificar. Normal. Normal. Entendeu? Então fica a dica do dia para você que tem assistência ou quer colocar assistência. Você não está livre disso. Pode acontecer com você. Quando eu não sei, mas pode acontecer. E se já aconteceu com você, eu espero que você tenha resolvido dentro da lei e não tenha deixado o cliente chateado, né? E se você deixou o cliente chateado e não seguiu a lei, eu sugiro para você o seguinte: dá uma lida no Código de Defesa do Consumidor, procure um advogado para te orientar, porque assim, quando você não segue a lei, você está totalmente errado. Totalmente errado. Entendeu? E se você pode ter certeza, se você está agindo errado na sua assistência, o seu negócio não vai crescer. Tá certo? Gente, fica a dica aí para vocês. Não se esquece, deixa seu comentário, seu like e entra no nosso grupo, no Telegram também, que é a descrição. O link do grupo está na descrição do vídeo. Tá certo? Valeu, pessoal. Até a próxima.